pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, o vídeo de hoje vou ensinar vocês hoje a fazer um estrogonofe de frango. Lembrando que esse é o jeito que eu faço, conheço várias duas maneiras de fazer. Minha mãe faz diferente, minha sogra faz diferente. Esse é o jeito que eu faço, o jeito que eu gosto, tá? Sem nos falar, vamos para a receitinha. Bom, gente, vocês vão precisar de filé de frango. Eu cortei assim, cubinho, ó, tá vendo? Tem uns que tá em cubinho, outros que tá em compridinho. Corta um pedaço pequeno. Aqui tem meia cebola e um dente de alho. Vamos precisar de um pouquinho de leite, creme de leite e ketchup. E tempera a gosto. Agora vamos para o preparo. Gente, eu vou fritar com margarina, tá? Que fica bem mais gostoso. E deixa fritando um pouquinho. Aí agora é só acrescentar o frango ou a carne. Vamos acrescentar os temperos. Vou usar um pouquinho de tempero baiano. Esse é a gosto, tá? Se vocês não gostarem de pimenta, não coloca. Vou usar o sazon amarelinho. Um pouquinho de colorau, pra dar uma corzinha. E sal. Aí a gente coloca o tanfer. Da última vez que eu fiz, meu irmão tava aqui, a bicha quase morreu, tadinha. Tanto sal que eu joguei. Fritar um pouquinho, a gente vai acrescentar o leite. Gente, eu gosto de usar leite, mas se quiser jogar água, tá? Que eu acho que é um sabor mais gostoso. Um pouquinho de leite. Não tem quantidade certa, não. Vamos ver assim. Aí eu vou deixar esse leite engrossar um pouquinho. Aí é onde a gente vai acrescentar o restante. Só até dar uma cozidinha dentro do frango. Deixa em fogo médio pra baixo e tampa, tá bom? Gente, vou acrescentar só um pouquinho de mostarda, que nem eu nem minha irmã gosta. Mas que esse é o diferencial, né? Mas como a gente não gosta, ó, como tá aqui na perna. Ó, quando tiver mais assim, ó, o molho já praticamente seco, é só acrescentar esse médio. Agora acrescenta o ketchup. Eu acho que com molho de tomate fica muito ruim, não fica gosto mesmo, sabe? Eu prefiro ketchup e creme de leite. Vamos ligar o fogo agora. É isso, gente. Aí agora vocês vão provando. Se quer mais ketchup, menos. E assim vai. Prontinho, gente. Esse é o resultado final. Vamos ver se tá gostoso. Não salguei dessa vez. Pra gente, minha irmã, até parece que come assim, igual os dentes. Só que não. Para de ser cílica. Não tá salgado, né? Dessa vez ficou bom. Gente, sério, vocês têm ideia da outra vez? Não dava pra comer. E ela comeu dava tudo. Engolir, a garganta. Vocês têm ideia. Mas ficou maravilhoso, gente. Pode fazer. Tá super aprovado. Bom, gente, eu esqueci de acrescentar a salsa, que eu gosto. E coentro. E eu acho que salsinha, se eu não me engano. Que eu faço um misto, sabe? E eu coloquei à noite, fica super gostoso. Claro, né? Se vocês gostarem também. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei, se inscreva no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo.